User joined your channel. Microphone activated. Oi. Outra que você, né? Tô. Já começaram? Lucine, Lucian, Lux, Oliver. Opa, belas. É a bitocha de Warwick. É a única coisa com que o homem vai conseguir jogar. Mas vamos lá ver. Pode ser que o Volibear do Kazaka seja outra vez muito forte na botlane. Hoje houve o ban para o CGS Priscilla da Vi. Ah, pois não vi os. Não vi os bans. Quem é que foram os bans? Ora bem, deixa eu pensar um bocadinho. Ora, foi banida a Vi, o Nasus, sei lá, sinceramente eu nem lembro, mas também posso ver já. Vamos só um segundinho que vamos ver já isso. Eu tenho isso aqui, algures. Está agora a começar. Bem, os bans do jogo foram pela equipa azul, Annie, Vi e Mute, pela equipa roxa, Jax, Nasus e Morgan. Epá, parece que a equipa azul vai tentar dar invade. Pelo menos pingaram. Exatamente, vão dar invade. Vai ser interessante. Sim, estão a ir todos juntos. Vai ser giro. Tem apenas uma habilidade para crowd control. Vamos ver se o. Se Nautilus começou com essa habilidade. Não, Nautilus ainda não pôs pontos. Vamos ver. Mas a Lux apanhou-os. É verdade. Aborta. 30 seconds until minions spawn. Vamos usar para que não haja disconnect no meio deste jogo. Já no último não houve, foi triste. Mas quer dizer, é assim, temos o casaco em jogo, portanto. Pode sempre haver outra vez falhas de energia. Esperemos que não durante 15 minutos como da última vez. Minions have spawned. Esta botlane vai ser muito interessante. Elementalística e Dread Forte vão fazer os Krugs. Ou pelo menos o mais pequenino, para chegarem já com alguma vantagem. Não, não XP. Parece, estavam apenas escondidos. Era só para, pensar, para fazer a equipa pensar que eles estavam a fazer o red. Enquanto ou eles estavam a tentar a fazer o ajudar. Sim. Sim. No top, parece que a equipa vermelha já está. Sim, a vermelha está a puxar bastante. Mas, sinceramente,
não sei quem neste caso terá mais vantagem. Quer dizer, em farm estão iguais, portanto também não pois, será exatamente. Mas a questão aqui é que ela tem muitos minions para poder farmar debaixo da torre. E a Irelia começa a usar as blades dela e no instantinho limpa aquilo tudo. Usando o Blade Surge, limpa tudo debaixo da torre. Só tem que conseguir a prima. Passa no meio. Não estava à espera de Ghostface com. Com Lucian. Sim, sim. Mesmo assim, o que mais surpreende é o Clan. Mas também compreende-se. CC a partir do Renekton. Ah, esta top lane. Ai, com o Renekton na mão. Oi, quem vai ser o primeiro? First Blood vai equipar. Foi muito tempo. Estava a levar com muito tantos minions. Os estão agora a terminar a sua volta. Estão agora a fazer a sua segunda volta, digamos. Já foi à base. Mas visto que temos um Warwick, ele só precisa tirar a base de volta dos 60 minutos, que é quando deve comprar itens. Que até lá consegue 60 minutos? Ei, nunca mesmo. Mais lá vai. Não sei, vamos ver quanto tempo dura este jogo. O Warwick não precisa de itens para estar na jungle, portanto. É quase tipo uma Elise. Esta troca com o Renekton, basicamente, era ali só para dar metade da vida para os minions. Está muito confiançudo. Mas o Renekton está confiançudo também, que está a puxar bastante. Pois, exato. Não se deixa intimidar. Sinceramente, isto já era para o Warwick estar lá em cima à espera. Porque ele tem estado ali o jogo todo, naquela zona. Tem agora um Ward. Mas nada que entrando pela parte do Red. Nunca iria há tempo de fugir. Flash no bot da equipa vermelha. Exatamente, flash do Volibear. E no entanto Ghostface usou o cliente sem razão aparente, pois não estava com nenhum CC em cima. Será que vai haver uma... Será? Não, será. Não, irei ali a preparar-se para fazer umas botas de crocodilo. Oi, ai, ai. E
Tipo, a vermelha parece muito nervosa. Ah, está. Ai, ai, ai. Bandit Barrier. Simplesmente voltado para trás, mas decidi dar engage. O jogo parece-me controlado pela equipa azul. Se a equipa vermelha não fizer nada assim extraordinário, se não reagirem, já estão a perder por 2 capas de gold. Exato, 3 kills atrás. Em farm também estão a perder. No top há o triplo, não, quase o dobro do farm para a equipa azul. Na jungle, aí tem equipa vermelha vantagem. Mas no bot CS, tem a equipa azul também. No mid são 10 minions. No mid para, são 10, sim, tem vantagem. Sim, o que mais deve devorar para a equipa vermelha é mesmo esta Irelia. Com 60 CS, já está a 2-0. Sim, a Irelia se fica fidada, vai ser muito difícil. Sinceramente não sei, mas Irelia fazer guinços com o primeiro item? Talvez. Fazendo guinços, com o ataque subir. A DAP, que é o que ela precisa. Vai ser interessante. Ela se virar a Lux, ou a Lucian, por exemplo. Vão simplesmente desaparecer. Se continuar assim, como é óbvio. Vai no bot, vamos lá ver o que é que sai daqui. E a equipa azul continua a levar a melhor e não morre ninguém da equipa azul, conseguem safar todos. Exatamente, temos aqui um Lee Sin que sofre do síndrome de quê? Acerta ao primeiro, tem que fazer o resto do voo. Não era necessário, mas. E mid, será? Ah, por pouco, muito pouco. Por pouco. Mas seja como for, ainda tinha o ovo. Ainda tinha o ovo, exatamente. Só que nem a Irelia está a puxar. Está agora para ali um mobord, será? Será? Ora, no top Irelia está com 1.6 capas de gold a mais de Ornament. Na jungle temos um azul. Sim, porque também o jungler de equipa azul não sai da jungle. Exatamente. Apesar de ter menos CS, tem mais gold. É a estratégia.
sendo um jogador que tem menos experiência, aproveitam para fazê-lo farmar a jungle. Parece uma boa estratégia. Exato. Temos aqui agora mais uma kill para a Irelia, que faz com que fique com praticamente 2 capas de gold. Fantástico. Na botlane temos 1.2 capas de gold para o e gostava de ouvir o que é que a equipa vermelha está a falar, porque sendo a equipa Team Solar Rage, né? Exatamente. Devem ter estar muitos a discutir uns com os outros. Exato, podemos ter muitos críticos. Uma pena, não podemos aceder a essas. Podemos, mas vá. Pois, mas eventualmente quando o jogo acabar, quando falarmos com os nossos colegas, fizemos as entrevistas, vamos perceber. Oi. E mais uma vez o engage não funciona. Oh. É muito estranho. Mataram. Vá lá, tiveram na morte. Duas, conseguiram muito bem o Lux. Para o mid, que pode ajudá-la um pouco. Sim. Lee Sin a dar engage não parece ter sido uma boa opção. Não foi, não. Lá está, como eu tinha dito. Mas é vai um Lee Sin que sofre do síndrome de quê? Acerta ao primeiro e lá vai ele. Não pensando nas consequências. Não percebi este teleporte da parte. Não, foi para tentar ajudar no Drake, mas não valia a pena. Foi apenas gastar no teleporte. Que agora é uma vantagem para a Irelia, que já tinha pouca e agora continua com mais alguma. Com apenas 55 CS a mais. E 3 kills. 60 CS. A torre a ser puxada, provavelmente. Exatamente. Menos puxada. E não consegue? Ah, bom. Consegue. Um shutdown que é muito ao mesmo tempo, o shutdown está passando. Um shutdown. 2 para 2. Mas a equipa azul está a conseguir puxar a torre do meio. Exatamente. Será que o Lux vai chegar a tempo? Consegue, acho que recua, mas foi muito dano que deram na torre. Jungle. Não tem muitos wards, não. Mas a equipa vermelha tem muito menos. A equipa vermelha tem um total de... Ora bem, vamos ver... um ward no mapa. 2 wards no mapa. Muito bom. 3 wards agora, não. Porque o Lee tentou fugir. Mais uma kill para a Irelia. A equipa vermelha está muito nervosa, está a jogar muito agressivo quando já devia ter percebido que a equipa azul não vem nessas cantigas. E vão perder a torre do bot. Parece que não terão muito a fazer quanto a isso. Mesmo que não já, mas. Não. Vai já. Vai já. Irelia a roubar o red. Exatamente. Já é um lugar onde está agora a sair da base. Portanto, Benelli, para além de já ter 117 CS, o dobro do seu self-fade lane. Agora também tem um red buff. Mais uma kill para o Kog'Maw. E a falhar em quase tudo. Exatamente.
E que ulti mais mal utilizado. Isto é a equipa vermelha, acho que já... A equipa vermelha está... está a lançar a cara à derrota. Exatamente. Creio que a minha opinião sobre o possível vencedor deste jogo estava correta, mas ainda não acabou, como é óbvio. Falta bastante. Mas tal como tinha dito, um jogo que vai ser mais que está a ser mais controlado pela equipa azul. Sem dúvida. Temos 3 kits da Lux, uma boa para a Nive. Mas no entanto temos 2 champions. Já bastante mais fortes na equipa azul. São apenas uma Irelia e um Kog'Maw. Mais um engage de jungle da equipa vermelha para nada, porque faleceu e não mataram ninguém. Duas mortes, quase três. Pronto. Acho que já não há muita coisa a decidir neste jogo. Ainda é cedo, mas parece-me que já não haverá grandes dúvidas qual será o seu desfecho. É uma vantagem muito grande já. Parecendo que não, aos 20 minutos estão com 8 capas de gold. De vantagem. No top interior ali ganha com 3 capas de diferença. Na midland continuamos basicamente iguais. Mais 1000 de gold para o Orbe, verdade, ali sim. E 2.2 mais para o Kog'Maw. Termos o Volibear com uma Sidestone e ter o Trinket dos Wards. Pois, é para maximizar o número de Wards, mas não tem funcionado. Agora por acaso até tem mais Wards, mas sim, ele basicamente não tem os estão três em si. Os 3 que pode pôr no mapa estão no mapa. Mas a Sidestone dá de 4. Não, 3. Dá-lhe 3. Que é uma pena que já poderia ter feito para o item. Para o item de upgrade entre o Rally Shield e a Sidestone. Não só porque lhe dá mais stats, como também lhe dá mais pelo menos um stack na passiva de matar os minions. Ou seja, mais gold. A Irelia, será que vai morrer? Não, consegui ser. Irelia não morre, mas Lux, lá vai ela. Será
Mas não vai ali sim. Ah, não vai esta parede. Esta parede impediu que era eu conseguisse perceber. Este até agora parece-me o jogo mais desequilibrado do torneio, se não estou em erro. Sim, sim. Com uma maior vantagem barra desvantagem no menor tempo. Isso nem faz sentido, vantagem barra desvantagem. Ou é vantagem ou é desvantagem. Vantagem para um lado e desvantagem para o outro. É difícil. É difícil de fazer destas coisas. Vamos ver isto, como é que está de posicionamento de board. Ora, a equipa azul tem um total de 2 wards de 2 comida. Sapo. Sapo e ainda. E o Lux volta a morrer no mid. Exatamente. E sim, Irelia. Shutdown. Matam agora a Irelia. Ora, 2 bots na parte da jungle inimiga para a equipa azul e 3 bots no river para a equipa vermelha. Não tem controle na própria jungle, com apenas 3 bots tem apenas a sua própria jungle. E pelo segundo jogo consecutivo, Warwick sem morrer nenhuma vez. Exatamente. A Anivia também não, mas o Arik está mesmo a jogar defensivo. Exatamente. Também Dead Man's Plate, pela Ninja de Vida. A equipa vermelha vai tentar o Blue, mas vamos lá ver se conseguem. Vai ser difícil, a equipa azul vai acabar a ficar tudo no parede. Pois, e vai na volta. Pronto, o jogo está decidido, não há a mínima dúvida quem irá ganhar este jogo. Mata 3. E uma vez mais gostaria de estar no TeamSpeak da equipa vermelha, porque isto é esta hora, devem todos a fazer uma grande força para não dar sorrento. Exatamente. E eu até sugeri que a equipa azul agora fizesse Baron. E aí estaria o jogo arrumado. Sim, estaria. Acho que pontos estaria. Mas visto que estamos com mais calmeta com o tempo. Para a jungle do adversário. Provar todos os buffs possíveis. O Blue não está lá, mas também não deverá faltar muito tempo para aparecer.
ver. Vamos ver. Kazaka com 28 minutos de jogo. Continua com 30 minutos de pontos. O que se compreende-se. O Renekton também, mas o suporte a este ponto já não deveria ter este trincado. Sim, já deveria ter o para visualizar as wards adversárias. E até mesmo a versão com upgrade. Para poder andar. Para poder ter ali uma oracle temporária. Em termos de objetivos, a equipa vermelha falhou completamente. Conseguiu fazer um Drake, mas nada mais que isso. Não mandou nenhuma torre abaixo. Exatamente. Não tem nenhuma torre destruída. Exatamente. É uma questão de tempo agora. Esperar mais um pouco. E o jogo está decidido. Kog'Maw neste momento está 7-1-3. É muito difícil conseguir matá-lo quando ele já tem lifesteal. Exato. Tem lifesteal. Está a fazer o item. Lá está. Fez o mergulho ao cemitério agora. Mais sim, defensivo. Não. Também não precisava de mais de ataque porque a equipa adversária também assim não o requer. Mas vai fazer mais ataque speed. Sim, é natural. É natural. Agora será o Phantom Dancer, Static Shift. Se calhar o mesmo seria Static Shift. Movement Speed. Neste momento, se calhar um bocado de Armor Penetration. Se bem que a equipa adversária não tem muita forma de defender. Se poderá defender é o Polymer ou o Lucine, mas. Tendo os outros três, o Vito, esses não são um problema. E a equipa até está a focar bem os outros sabres. Sim. Respeito. Neste momento já há respeito entre os adversários. Sim, já não se aproximam tanto. A não ser que seja o Nautilus, que pronto. Olha, e lá vai ele. E será que consegue o Kog'Maw? Lá está. Ah, conseguiram. Boa. Conseguiram. E o que é que o Renekton se for ali a fazer no meio? No fim da fight? Será que ele se vai morrer? Vai morrer. Mais uma má jogada da equipa vermelha. Exatamente. Desistam, ovelhotes, desistam! Eles não querem levar com mais 20kg para o score. Que vá na volta, se mas aqui está a correr. Se calhar era melhor, não é? Que merda, ir para baixo da torre sem medo nenhum. Muito boa a kill agora da Lux, finalmente acertaram o último. Será que é agora que o Arwi vai morrer? Parece-me provável que isso aconteça. É agora. Lá está, primeira morte, primeira vez que o Arik morre no torneio. E mais umas botas de crocodilo. Lá vai ele, outra vez. De momento, o feeder da equipa. Será
Será que o Isin vai tentar fazer sozinho o drake? Já temos a ir ali ao pé. Mas também a esta altura não tem muitas opções. Sim, já estão a jogar mais na base do desespero do que com o cador. Mais uma morte será abandonar um casaca. Mas parece que não sei se é bem. E mais um drake para o que é. Bem, todos ainda esperamos um grande comeback para ver se isto anima as hostes, porque. Não é esse que é assim. Um spec vermelho para ver se eu. Ficam com alguns gols. Mas não julgo que vá acontecer algo assim. E Kazaka vai morrer, confere, Kazaka morre, morre também Priscila. Renekton vai pelo mesmo caminho, está a dar 6 e não se percebeu bem porquê. Exatamente. Bem. E pronto, é o que temos. Lucian. Aquilo que sai, Lucian. Por pouco. Agora sim, vai o primeiro inimigo. E agora sim, seria a altura de puxar. Top lane para depois fazer em Baron. Oh, TP de. Perdeu o TP. É cancelado, porque eu estou muito bem abaixo. Mas lá está, decidem não defender. O top fica por fora já não é necessário. E vão direto para o Baron. Olha! Ai, ai. Quase! Quase que era uma Anivia. Quase que era. E quase que iam roubando o Baron, foi por pouco. Sim, mas é um pouco difícil. Ainda quando estamos a falar de um Kog'Maw, parece-me um trilhador a este ponto do jogo. Agora parece a manteiga. Exatamente. Este é o ponto que eu tinha dito, que eu tinha falado ao início. O Merelo no fim do jogo vai destruir uma guerra. E o split push. Bem, para o que este ponto o jogo já tenha terminado, nós apenas estamos a ver os restos. Exatamente. Exatamente. Foi triste. Foi triste. Penso que a equipa vermelha estará muito triste neste momento e deve estar a ser flamada pela equipa azul. Eu vou deixar isto aqui só em pausa, porque há aqui uma jogada aos 32 minutos por parte de Elementalistic que temos que rever. A altura em que mata 2, onde mostra uma grande. Aqui estão os vencedores. Ah, já acabou? Já acabou, sim senhor. Ah, muitos parabéns. Quem ganhou?
Foi um bocado feio ver este jogo, há que admitir. A equipa vermelha, perdão, sim, a equipa vermelha está com medo de vir para esta sala, pois já devem estar o Mistral deve estar a fazer raids. Devem estar a distribuir raids um pelos outros, sim. Parece yeah, que faz sim. Todo sentido. Então, o que é que acharam? Achamos que foi o jogo mais desequilibrado até agora. Penso que não. Pá, o timoneiro reventou com o gajo no top e depois o resto caiu. Foi, é verdade. É verdade. Foi o man of the match, não? Quem? O timoneiro? Sim, exatamente. O timoneiro. Devem estar acho que não há grandes dúvidas. Pronto. Acho que não há grandes dúvidas. Vou aqui escrever: timoneiro. Timoneiro. É. Amanhã adiciono no Excel. Pronto, e te parece que não temos ninguém? Vou só ver uma coisa. Ah, estão com password, não posso lá entrar sequer. Mas duvido que alguém venha cá dizer alguma coisa. Pois eles estão extremamente upset. Então, espera, eu vou lá. Não dá, tá. Não dá, tem, tá. Está com coisa. Password. É CTSL, coisa assim. Não. Não pode ser assim, pá. Isso não pode ser assim. Oh, não. Como líder do... Não diz nada. Devem estar, mas ponham-se na pele deles. Se fosse ao contrário, vocês também estariam. Ah não, meu, o nosso Kog'Maw jogou bem. Eu bem. Jogou sim, agora aqui nesse turno. É sim, eu só queria dizer que o Kog'Maw é um champion estúpido, aquilo não faz sentido. Eu tenho agora aqui nesse turno. Mas ele só conseguiu fazer também porque... champion. Deixa cá ver esta jogada que eu não vi agora, põe lá play nisso. Agora sim, tenho aqui uma jogada que para mim mostra uma grande habilidade de controle no champion. Onde vocês vão conseguir reparar. Em que Kog'Maw ataca e anda. Ataca e anda em todos os seus auto-ataques. Vão ver agora aqui quando tiver modo metralhador. Aqui. Isto é uma das coisas mais difíceis de fazer neste jogo. Em que se não tem sido feito aqui, não morria ninguém. Da equipa vermelha. Para mim, uma das melhores jogadas deste jogo. Oh. Vamos aqui ver o gráfico. Vamos ver por 20, é mais fácil. Eu não estou a ver o stream, deve ter sido bada fixe. Não, foi deprimente, há que dizer. Pá, o que ganhou ao início foi o top, depois aquele top mal. Por isso é que demos o Man of the Match à Irelia. Porque... Mas o Renekton teve bem fraquinho. Pois teve. E eles estavam todos muito queridos. E não se estavam a controlar e a chegar a uma altura que devem ter ficado nervosos. Estavam a dar engage à parva, pareciam uma pessoa que eu cá sei. Sou eu. E então foi isso que sucedeu. Bem, eles vão ter que pensar nos próximos bans. Já nem devem saber quem baniram. Eu não percebo porque é que não baniram o Nautilus, mano. Isso é um ban certo. Ah, porque eles achavam que eu arranjava outro. Eu não vi quem é que eles baniram, porque eu só apanhei o jogo já quase no fim. Os bans do jogo foram Annie, Vai e Mundo para a equipa azul, e a equipa vermelha, ou roxa, baniu o Jax, o Nasus e a Morgana. A surpresa dos bans foi o Jax.